agradecer por aceitar o nosso convite. Claro. E primeiro entrevistado do Diário do Diretor, não podia ser nada mais. Vou encabeçar o... Sim, claro, vai encabeçar o nosso projeto, e ninguém melhor que você para falar um pouco desse nicho específico da fotografia. Então, primeira pergunta, uma pergunta geral. O que é o fotógrafo e o que faz um fotógrafo? Cara, o que é o fotógrafo é muito amplo. Sim. Agora, o que faz o fotógrafo, eu acho que ele registra e talvez guarda, congela aquilo que ele mais gosta. Ou aquilo que ele tem algum problema em aceitar, ou aquilo que ele tem algum medo de perder, ou aquilo que ele gostaria de ter e não tem. Então, depende. Se você perguntar para mim o que faz o fotógrafo de nu, eu acho que é uma coisa. O que faz um fotojornalista é outro, o que faz um fotógrafo de paisagem é outro. Então, é bem amplo. Falando por mim, eu acho que eu gosto de valorizar, enriquecer, mostrar a beleza humana, dar valor ao fator humano na fotografia. Eu acho que fotografia também tem que ter o fator humano. Eu, por exemplo, não conseguiria fazer uma foto de um vale, de uma montanha, e não ter uma pessoazinha andando lá embaixo. Então, é o fator humano. Na fotografia, o que o fotógrafo de nu, ou de ensaio sensual, como que vocês queiram chamar, faz, como eu ver, é registrar o que há de mais bonito, de mais intrigante, interessante no fator humano. Contatos com a fotografia, como foi, quando foi, você lembra? Sim, minha mãe tinha acho que umas duas, três câmeras que eram do primeiro casamento dela, que eram do primeiro marido dela, e que ficaram com ela e ela gostava. Ela tinha uma série de fotos dela que eram bem feitas, foram feitas por ele, e eu cresci vendo essas fotos, eu gostava. Minha mãe é uma pessoa que não gosta de ser fotografada, nem eu. Não gosto de aparecer em fotos, mas ela tinha isso, eu tinha aquelas fotos bonitas, eu olhava, gostava, perguntava pra ela, e ali ela já me falava, ah, essa aqui é uma câmera que faz fotos assim, esse aqui é um filme branco. Então ali eu já tinha, fotografia é isso, ok. Então, dali acho que foi o primeiro pinguinho, assim. Mas aí criança, bem moleque. Mexer mesmo, pegar uma câmera e tudo, já foi lá pelos 15, 16, na escola, já tinha aquelas Love descartável, que você tinha que levar pro cara quebrar a câmera e revelar. Clicava uma vez e jogava fora. Foi aí, mas também nada sério. Saía com os amigos, vamos ter uma festa no caso fulano, vamos lá. E comprava a câmerazinha, ia lá, clicava. Depois ia ver o que tinha dado certo e o que não tinha. Então aí foi o primeiro contato. Agora não sei se você quer saber como o contato já, o interesse sério, real para fotografia. Pode ser também. Pode ser. Esse já foi lá pelos 20. 20, 21, foi minha filha já estava nascendo. Fui pai bem cedo. E sim, eu comecei a entender o que era a fotografia. Fui aprender o básico da fotografia. Quando eu entendi como funcionava, como era a mecânica, aí eu fiquei mais fascinado ainda. A vontade de operar o equipamento e conseguir registrar o que eu queria. E não botar ali no automático da vida. Porque todo mundo nessa época já tinha as primeiras Sony Cybershot, acho que 2000, 2000 e pouco já estava chegando as câmeras digitais. Todo mundo tinha uma. E eu já me interessei em comprar uma câmera mecânica, uma câmera analógica, para poder aprender de fato a fotografar. Então acho que aí foi o meu contato real mesmo. Estudar abertura, velocidade, ISO. Lá pelos 20, 21. Áreas, teve alguma formação específica na fotografia, ou se tua formação foi empírica, ou fez academia, como foi tua história de formação? Cara, eu sou engenheiro de redes, e fotografia eu sou totalmente autodidata, 100%. Eu passei um bom tempo estudando só por conta própria, e chegou um momento que eu percebi que eu tinha que estudar e me
me aperfeiçoar. Uhum. Aí sim, eu nunca fiz muitos workshops, eu nunca fui a grandes palestras, a cursos. Eu nunca fiz nenhum curso de fotografia. E tudo foi por conta própria, comprando livros, lendo, pesquisando. Mas sim, fiz uns dois workshops que marcaram muito pra mim, assim, que foi um com a Alan Eli, um fotógrafo de casamento do Sul, e um com o J.R. Durant, que era um cara que eu admirava o trabalho dele e tudo, e fui, era mais que uma palestra, não era nem um workshop, mas que ele disse coisas ali pontuais que fizeram diferença pra mim. Que eu acho que não que mudaram a minha técnica, mas que me avançaram mentalmente na fotografia, né? Foram dois toques assim que foi chave pra mim. Dos projetos, em que você está envolvido agora, você tem geralmente mais um projeto? É, sempre tem, né? Uhum. Não, é hoje, atualmente eu tenho aplicado ensaios por suicide, que é um trabalho mais por visibilidade, porque ele não é rentável, não é uma coisa. Pagam, mas não é algo que vai pagar minhas contas, né? não me sustenta. É mais pela visibilidade e o alcance que o site tem. E eu tenho os projetos autorais, eu tenho o Maison des Anges, que é um lugar só para eu fazer minha higiene mental, para eu poder clicar como eu gosto, para eu poder fazer as fotos como eu imagino que elas devem ser. Isso eu já estou dizendo automaticamente que quando eu clico no Suicide, eu me anulo fotograficamente. Eu acabo fazendo fotos que não tem nada a ver com o meu estilo de fotografia. Não são como eu penso, como eu imagino, como eu gosto. Eu sigo uma regra. Eles têm um manual dizendo as fotos precisam ser assim, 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 a luz tem que ser difusa, tem que ser tudo clarinho, tem que ter tantas fotos do modelo com roupa, tantas fotos do modelo tirando a roupa, tantas fotos do modelo sem a roupa, o set tem que ter de 40 a 60 fotos, então tem todo um ditame ali para eu seguir, e isso eu acho que me limita. Então eu faço aquilo ali, se você faz também, nossas fotos são praticamente iguais. Tá? Não tem uma, essas aqui são fotos do Iol, e essas aqui são fotos do fulano, não dá pra perceber. Então eu meio que me sentia um reprodutor de alguma coisa que não é minha. Aí o Maison des Anges é uma, eu vou dizer assim que é um projeto desgarrado, porque ele tá até meio abandonado, tô sendo injusto. Porque é só um projeto onde eu clico mulheres da forma que elas querem estar, como elas são, sem mudar nada nelas, sem Photoshop, sem... E é mais expressão corporal, é mais linguagem corporal do que caras e bocas, do que, dá um sorrisinho, faz charme, não. É um lance dela com ela. Então eu tenho, pra clicar uma menina pro Maison des Anges, eu passo um bom tempo conversando com ela, conhecendo e tudo, pra entender. Então tem um conceito em cima do projeto. E agora tem o 3x3. Sim. Que é um projeto com mais dois fotógrafos, que eu criei ele junto com o Jefferson Ramos, fotógrafo de São Paulo. E agora tem o Alexandre Holanda, que é do Rio de Janeiro, tá certo? A gente vai achar o terceiro fotógrafo no Rio. E foi isso por um critério interno de seleção, no qual a gente achava que ele tinha que ter um perfil parecido com o nosso, uma forma de trabalhar parecida com a nossa. E a ideia do projeto é clicar também com qualquer mulher, sem distinção. Biotipo, idade, enfim, qualquer coisa, qualquer fase da vida. Tá? Pode ser que chegue uma pessoa com uma deficiência física, você vai saber na hora que eu vou clicar. Então antes eu não tem nenhum pré-requisito. É um projeto livre mesmo, a fim de clicar e de fazer com que uma pessoa tenha fotos de três fotógrafos, três olhares diferentes, em três formatos diferentes, e que ela curta, né? Que ela se sinta bem, que ela fique feliz. Tudo. É meio que um projeto quase que social. Um ensaio sensual, um ensaio dela. E ela perguntou pra minha esposa, falou, será que seu marido não faria e tudo? Aí ela chegou em casa com a ideia. Aí eu disse, não quer clicar minha amiga e tal, já. Sim, mas como? Não, aqui também não sabe tudo. Sério? Tipo, não porque isso me incomodava, mas por achar estranho, tipo, ela me procurar pra clicar, né? Algo que você não espera que venha da mulher, assim, gratuitamente, né? Tipo, sem conhecer o trabalho. Sem você já tentar.